Sempre tem aquele caso daquele ator que tá em todo filme e você nunca sabe quem é, sacou? Assim, o cara é muito bom, mas ele não é perseguido por paparazzi e tudo mais. Mas isso não diminui em nada o trampo dessa pessoa. E possivelmente você já é fã dela e nem sabia. Esse é o caso do Michael Shannon. Nascido em Kentucky, interior dos Estados Unidos, o ator de 42 anos tem uma carreira sólida, colecionando participações em filmes como Vanilla Sky, 8 Mile, Pearl Harbor e muito, muito mais. Só esse ano já foram lançados 10 filmes com o cara. E agora eu vou indicar pra vocês 3 filmaços onde ele rouba a cena. O primeiro deles é o drama pesadíssimo 99 Casas. Ele acompanha Dennis Nash, um trabalhador de obras que tem sua família despejada da casa em que cresceu, tendo que ir com a mãe e o filho pequeno para um quarto de hotel de beira de estrada. Sem saída nenhuma, ele aceita trabalhar para Rick Carter, o agente imobiliário responsável pelo seu despejo, que tem um esquema sinistro para ganhar em cima do governo despejando pessoas. A partir daí, começa um drama psicológico bizarro que não tem como terminar bem. No filme, Shannon interpreta Rick Carter com uma pose misteriosa e intimidadora, daquelas que você não sabe o que esperar. Não dá pra não se tremer com cada investida do cara. Tanto que rolou indicação de melhor ator coadjuvante no Globo de Ouro desse ano. O cara ao lado do Andrew Garfield faz valer a pipoca. No segundo filme da lista, ele tem um papel mais secundário, mas mostra a sua força em cada cena que aparece em Amor Bandido. No filme, dois adolescentes de uma pequena cidade vão desbravar uma ilha perto de suas casas e encontram o misterioso Mud, um homem foragido que vive num barco preso numa árvore. Após se aproximarem do cara, eles decidem ajudá-lo a reencontrar sua antiga namorada que se envolveu com os caras errados. Nesse filme, Michael Shannon vive um tio de um dos moleques, que é um mergulhador que tenta manter uma relação próxima de seu sobrinho. Aliás, Shannon sempre trabalha com o diretor e roteirista desse filme, Jeff Nichols. O cara é sinistro e, pô, é uma dupla que funciona muito bem. Foi assim em Midnight Special e O Abrigo também. E pra fechar essa lista, outro papel de coadjuvante, mas que dessa vez rendeu até indicação ao Oscar pro cara. E Foi Apenas um Sonho. O filme se passa em 1955, onde Frank e April vivem uma vida rotineira de casal americano, tendo deixado seus planos ambiciosos pra trás com o tempo. Enquanto Frank está em um emprego repetindo a história de seu pai, April vive uma vida de dona de casa infeliz. Até que ela dá a ideia de uma mudança repentina para Paris, para recomeçarem suas vidas. Algo que no início parece um sonho, se confronta com os medos e incertezas que podem desmoronar o casal. E Foi Apenas um Sonho, Shannon vive John Givens, um matemático com sérios problemas psicológicos, filho de uma amiga do casal. O lance é que o personagem dele é fundamental para a história, justamente por fazer com que o casal questione seu modelo de vida e confronte suas partes mais covardes. Em cada cena com ele, dá vontade de levantar para aplaudir. Bravo! Uau! Bem, agora você já sabe quem é Michael Shannon e eu recomendo fortemente que você fique atento aos seus trabalhos. 99 Casas, Amor Bandido e Foi Apenas um Sonho estão disponíveis para você assistir quando e onde quiser pelo Telecine Play. E bem, se você gostou desse lance do famoso Ken, essa brincadeira toda, deixa o teu like que eu posso fazer isso mais vezes com outras pessoas, beleza? Aproveita também para se inscrever no canal do Downplay, tem vídeo novo diretão. Eu vou nessa. Fui!